Atlético Paranaense com passaporte. O Atlético tentou realizar o jogo na arena até o último segundo. Das arquibancadas tubulares teve início na noite da última sexta-feira. O jogo que vai definir o melhor time das Américas é daqui a pouco. Não teve jeito. No final da tarde de ontem, a Conmebol oficializou. Temos a comunicação da Conmebol que a sede para essa partida é o estádio da Beira Rio. Apesar de ter jogado com apoio da torcida, nós sabemos que não tem a mesma força que a torcida tem na arena. Tanto é que o Atlético tanto lutou para poder ter a arena para jogar, porque sabe a diferença que é o apoio de uma torcida. Eu não acredito que... Os paulistas estão com medo de enfrentar. São Paulo pegou uma pedreira. Chegou! Gol!